Acompanham nosso canal Cipó Rosa do Deserto. Estou aqui mais uma vez neste dia para gravar um vídeo para vocês contando um pouquinho da história dessa planta. Essa é uma planta, uma rosa do deserto bem adulta, já tem uns 10 anos esse caldex maravilhoso. E aí eu quero perguntar para vocês, o que é que vocês fariam quando uma planta que já tem, quando aconteceu com ela, já tinha mais ou menos 7 anos, o que que vocês fariam quando a sua planta adulta, linda, maravilhosa, rainha da sua casa, sofre uma podridão ascendente, que é preciso cortar todo o galho de cima para, de baixo para cima, e ficar apenas esse caldex aqui? Foi o que aconteceu com essa nossa planta aqui. Ela só ficou esse caldex, não tinha toda a podridão, comeu a sua parte de cima, e aí ficou esse lindo caldex aqui. E aí, como a gente faz? Jogar fora o caldex? Como a gente vai fazer isso para salvar nossa planta, para tentar fazer uma nova planta nela? E foi assim que eu fiz, né? Eu ganhei essa planta, esse caldex da minha irmã. Ela havia acontecido esse problema com ela, e eu estava no processo, no início, né? Estou contando um pouquinho da história dela, de fazer enxertos nas raízes, né? Raízes que nos caldex que sofreram podridões, e a gente vai tirando. E eu estava nesse processo de experiência. E então o que que eu fiz? Pedi para mandar para mim esse caldex, não jogar fora, que eu ia tentar salvar, fazer uma nova planta dele. Foi assim que eu fiz, e aqui eu estou para gravar para vocês esse momento em que eu fiz, né, o resultado desses enxertos, né? Fiz enxertos. Ela não tinha nenhuma raiz, nenhum galho, totalmente lisa, só o tronco. E assim eu fiz. Então eu estou aqui hoje para mostrar para vocês como ela está hoje, essa planta, né? Isso já tem uns 2 anos que eu fiz esse processo. Já estou na segunda poda dela, né? Cada ano eu faço uma poda nela. Não levantei mais o caldex dela. Coloquei nessa bacia, aqui ela está. Só quero levantar o caldex dela daqui, talvez no ano que vem, porque eu acredito que tem alguma coisa lá embaixo. Quando ela chegou, as raízes eram fininhas, aí eu só coloquei aqui, e aqui ela se desenvolveu, né? E aí eu quero mostrar para vocês esse resultado aqui, como ela ficou. Que planta linda, que planta maravilhosa, que copa belíssima, né? É de encher os nossos olhos, né? Aí você me pergunta, e o que é que tem aqui? Será que é apenas um enxerto? Será que é apenas uma cor? Que foi que eu fiz, né? Então, quero dizer para vocês aqui que nessa plantinha que está aqui hoje, depois da poda que eu fiz, agora depois do inverno, ela tem basicamente nessa copa 5 cores, né? Eu fiz, vou mostrar para vocês bem direitinho aqui os enxertos, que já estão bem grandes, né? Já estão bem adultos. Eu quero mostrar para vocês os enxertos, né? Como é que eles se desenvolveram. Aqui foi o primeiro enxerto que eu fiz. Ela é uma vermelha. Você vê como ela absorve o processo de enxertia. O tecido da planta, ela absorve o tecido enxertado. Eles fazem uma solda. Ela solda, né? A material da planta solda. Aqui nós temos uma cor, que é a cor vermelha. Tá começando a colocar o botãozinho, né?
para abrir essa flor. Aqui nós temos uma outra cor, é um outro enxerto, que é uma corzinha amarela. Tá aqui o botãozinho dela. Começando a botar o botãozinho de flor também. Importante se você podar suas plantinhas, né? Outro galho da amarela, né? Deu um botãozinho. Aqui, esse galho aqui, que vocês podem ver, né? Mostrando aqui por dentro. Por fora. Pra vocês verem aqui. Esse galho aqui é o galho de uma branca singela. Aqui, já está com um botãozinho aqui também. Para apresentar. Esse aqui é outro galho da branca, né? Ela foi ramificando galhos. O que é mais interessante, eu vou falar para vocês depois, né? Esse aqui é o galho da branca. Aqui nós temos um outro galho, que é o galho de uma amarela, outro tipo de amarela, que é a triplo white, é aquela cor perfumada. Aqui nós temos outro galho, né? E aqui nós temos um outro galho, um outro enxerto aqui, vocês podem observar. Aqui nós temos um outro enxerto, né, que é um outro galho, você pode observar aqui a ramificação dos galhos, né. Estou mostrando para vocês hoje que ela já está com dois anos enxertada, né. Então aqui houve eu fiz um enxerto aqui, e aí ela ramificou outros galhos, e aqui fizeram outros, fez outros galhos, formou a copa, né, como a gente pode dizer. E aqui é uma outra cor, que é uma rosa dobrada, né, tá com os botõezinhos. Eu quero mostrar para vocês aqui, ó, toda cheia de botão, muito linda essa cor. Até a gente chegar novamente aqui nesse outro galho, que é uma outra branca, né, é a branca Yellow Trick, essa daqui. Aqui, então nós temos um, dois, a vermelha 3, triplo white 4 e a branca 5. Então são 5 cores que essa planta formou. Ela fica muito linda. E o que é mais interessante, meus amigos, depois que eu fiz os enxertos nela, que elas começaram a desenvolver os galhos dos enxertos, o que foi que aconteceu? Ela começou a liberar o seu próprio galho, né? E aí ela tem aqui no meio desses enxertos, existe um galho, que é o galho próprio dela. Esse aqui já foi um galho que eu tirei, porque ela deu uma podridão. Aí eu selei com cola. Essa aqui é a rosa natural dela, que é a cor dela natural, rosinha. Você sabe, todas as plantas rosas do deserto, elas são da cor singela, né? E que o homem foi que fez, produziu as outras cores, né? E aqui eu quero mostrar para vocês esse resultado maravilhoso dessa planta, que para mim é a menina dos meus olhos, a minha rosa do deserto. Aqui é a copa que ela vai estar formando hoje. Então ela já passou por vários processos. Já teve galhos longos, né? E aí a gente está mostrando para vocês o resultado de como ela está hoje, né? No ano de 2021. Então, esses enxertos que eu fiz nela já está tem mais ou menos uns 2 anos que ela foi enxertada. E essa aqui já é a segunda poda que eu faço nela, né? Para que ela prepare a formação de galhos. E o que é importante é que daqui a uns dias ela vai estar cheia de flores. E eu vou gravar um vídeo para vocês, para mostrar para vocês as flores abertas, né? Que é a rosa dobrada, a amarela trick, a vermelha. Essa aqui é a Masterpiece, né? Que é aquela amarela perfumada, branca, singela, com os botõezinhos. Essa aqui é a triplo wish. Essa é a flor dela. E é isso, meus amigos. Queria mostrar para vocês esse resultado aqui. Dizer para vocês, não percam seus caldex. Se porventura acontecer com vocês
uma podridão ascendente e vai ser preciso você cortar a sua planta de cima para baixo. O caldex que ficar, você pode formar uma nova planta. Aqui está o resultado de uma nova planta, com todas as características da planta anterior. Você faz da forma como você quer. E eu queria mostrar para vocês esse resultado aqui. Esse vídeo de hoje é para isso. Se você gostou do nosso conteúdo, deixe o seu like. Compartilhe aí com seus amigos essa ideia. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, está assistindo pela primeira vez esse vídeo, não conhece o nosso canal, se inscreva no nosso canal, clique aí no sininho para você receber as notificações de quando nós estivermos postando novos vídeos, você seja o primeiro a receber e assistir. Então, fica aí a nossa dica e até o nosso próximo vídeo. Um grande abraço a todos!